Eles o chamavam de o lobo fantasma, um animal que ninguém via há anos, mas todos ouviam uivar nas noites frias. Lua cheia, cara de lobo por muito tempo, os moradores acreditavam que ele era apenas uma lenda. Até que uma câmera de monitoramento gravou algo inacreditável. O lobo não estava sozinho. Ele protegia uma cria, a última da sua espécie. Hoje, ele continua rondando a floresta, não como um fantasma, mas como um guardião silencioso da natureza.